Chegou a hora de ter um carro novo. Promoção Meu Ford é zero Itaúna Veículos. Fiesta Hatch completo com zero de entrada. EcoSport com taxa zero. E Ford Ka com zero de IPVA para pagar. E mais, preços que você nunca viu e toda linha Ford em até 60 meses. Promoção Meu Ford é zero na Itaúna Veículos. Plantão até o meio-dia deste domingo. Itaúna Veículos. É Ford. É forte.